Dado 023 de 2015, 058223-9 do Plantão Capital. Oficial de Justiça, valor reservado. Ação, mandado de segurança, impetrante César Luiz Belloni Faria, impetrado Herádio Manuel Gonçalves e outros. O doutor Laudenir Fernando Petroncini, juiz de direito da terceira vara da Fazenda Pública da Comarca da Capital, na forma da lei, manda o senhor oficial de justiça que, em cumprimento ao presente, extraído do processo acima indicado, efetue a notificação dos impetrados para que, no prazo de 10 dias, prestem as respectivas informações nos termos do artigo 7º, inciso 1º da lei 12.016/2009, na mesma ocasião, proceda a intimação dos impetrados para cumprimento da liminar na forma a seguir transcrita conforme decisão protocolada e diante da petição inicial. Decisão. Diante de todo o exposto, defiro o pedido liminar para determinar a suspensão do processo disciplinar instaurado para apuração da quebra de decoro parlamentar pelo impetrante. Intime-se com urgência em regime de plantão, requisitem-se informações no prazo legal, cumpra-se o disposto no inciso 2º do artigo 7º da lei 12.016/2009, após o Ministério Público, independente de novo despacho. 1. A visualização das peças processuais, bem como as especificações da petição inicial, dos documentos que acompanham e do despacho de decisão judicial que determinou a notificação, artigo 7º, inciso 1º e 2º da Lei 12.016, de 7 de agosto de 2009, poderá ocorrer mediante acesso ao sítio do Tribunal de Justiça na internet, no endereço do Tribunal de Justiça de Santa Catarina, sendo considerada vista pessoal que desobriga sua anexação, resolução conjunta número 3/2013, do artigo 41. 2. O processo é eletrônico, sendo que as petições também devam ser encaminhadas via peticionamento eletrônico, cujo cadastramento pode ser feito no sítio do Tribunal de Justiça, destinatário. Impetrado, presidente do Conselho de Ética e Decoro Parlamentar da Câmara Municipal de Florianópolis, Herádio Manuel Gonçalves, vereador, na rua Lita Garibaldi, 35 Centro. Impetrado, vereador Guilherme Botelho da Silveira, Anitta Garibaldi, aí vai o endereço daqui. Impetrado, vereador Valdívia da Costa Paixão Júnior. Impetrado, vereador Célio João. Impetrado, vereador Jerônimo Alves. Impetrado, Vanderlei Faria, todos membros do Conselho de Ética da Câmara de Vereadores. Florianópolis, 11 de agosto de 2015. Laudenir Fernando Petroncini, juiz de direito. Documentado e assinado digitalmente. Que o Conselho de Ética, após 90 dias de apuração dos fatos, concluiu por unanimidade no seu relatório que houve quebra de decoro parlamentar por parte dos vereadores denunciados César Luiz Belloni Faria e Marcos Aurélio Espírito Badeco, sugerindo, então, a cassação dos mesmos, o que estava previsto para ser votado pelos demais vereadores na sessão desta tarde. O plenário estava apto para deliberar. Contudo, recebemos uma ordem judicial esta manhã, por volta das 9h20 da manhã, referente ao vereador afastado César Luiz Belloni Faria, que determinou a retirada de pauta do relatório de cassação. De igual forma, às 14h15 de hoje, recebi nova ordem judicial concedendo liminar em favor do vereador afastado Marcos Aurélio Espíndolo Badeco, para também retirar de pauta o processo sobre cassação. Deste modo, determinei à diretoria legislativa o cumprimento da decisão judicial, bem como convoquei a procuradoria para que analisasse em profundidade os casos das liminares e busque as soluções judiciais cabíveis. Esses são esses os fatos. Senhor presidente, mesa diretora, imprensa e também os telespectadores. Eu queria destacar, não vou entrar aqui no mérito do processo, mas sim as ações liminares que acabou de suspender na sessão de hoje,
que o nosso mandato lamenta profundamente o que aconteceu. O primeiro ponto que eu quero levantar é que houve uma intervenção do Poder Judiciário sobre o Poder Legislativo. Queria colocar essa tese inicial, destacando e lembrando, quando na época do diretor, que nós fomos lá com o nosso mandato, o pessoal, nós também juntos, o Pedrão, os três vereadores, na época, então o juiz dizia que não tinha definido os poderes. E isso foi a ponte que eu quero colocar aqui, na questão interna, o projetor, que é uma questão processual da casa. Vamos usar a documentação ao inverso. Por que isso eu quero colocar? Segundo aspecto, o aspecto da serenidade. Quer dizer, foi rápido para atender. Nós tivemos ainda pouco lá, do Ministério Público da Justiça, e celebrou que muitos processos na frente, que é o caso de uma construção e empreendimento do Correio Grande. Aí vira, nós vamos envelhecer, tem muitos processos na frente. Bom, então, nesse caso, não vale, porque já estão, os caras estão totalmente lá na frente, lá no Correio Grande. Então, me preocupa isso. Como é que é o tratamento dos detentores? Eu queria destacar esse ponto. O terceiro é a suspensão do que diz aí, né? É a suspensão de todo o processo. Bom, o processo já foi terminado. O Conselho de Ética já tem o seu relatório. Nós temos a ter aqui, segundo todos os processos colocados, ao mérito do relatório. Então, não está em andamento. Então, há um equívoco, juiz, nesse ponto que eu queria destacar como terceiro ponto. Outra coisa que é fundamental que levantar aqui é a gravidade do momento. Nós estamos no município com 4 operações. 30 segundos. Mas é delicado. Então, nesse caso, tem que respeitar a autonomia dessa casa para estabelecer um ritual e julgar e analisar com calma. Isso acho que é fundamental, que com isso acabou perturbando o processo. Então, reivindico que nós possamos ter nosso lugar, nós julgarmos a partir do Conselho de Ética, o seu relatório, com calma. Espero que seja a vitória a nossa, vamos dizer, o pedido de agravo da Procuradoria da Casa com relação ao Ministério Público da Justiça.